Hoje eu fiz assim mais um vídeo que hoje eu vou mostrar minha geladeira de brinquedo. É verdade, é? Hoje eu estou aqui com a amiga Vitória. Oi. Então vamos lá, já tá aberta olha, na porta. A gente, cadê? Chega aqui em cima, agora vamos por aqui. Temos talheres, uma colher e nesse potinho aqui. Aqui eu deixo os pratinhos, tem vários pratinhos. E aqui tem esse símbolo da Frozen, que ela está fechada, que é esse símbolo da Frozen, a Ana. E o outro símbolo da Frozen aqui na porta. Tem mais essa aqui, figurinha desse desenho, que foi eu que colei, tá, gente? Então, bora lá. Aqui nesse baú, eu deixo, ai, gente, queijo e presunto, olha, bem lindo. Aqui, bolinho de mel, bolinho de mel. Aqui tem esse pote de manteiga. Você sabe que ela vai? Segura. Ó, tira. Aqui temos esse pãozinho. Esse pãozinho, olha. Ai, gente, porque aqui tem alguns pãozinhos cortados. Mas tem esse pãozinho, olha. Bem lindo. E dois danoninhos de chocolate. Eu dou pra Sara levar pra escola, né? Gente, desculpa a zoada, tá? Aqui, eita, a gente tá aqui com o papai. Ai, irmã. Tem esses biscoitos. Esses biscoitos lindos. Aqui tem esses biscoitinhos de uvas também. Super lindos. E aqui temos balinhas de chocolate. Focou. Ai. Gente, Caiu tudo no chão. Tá vendo? Grupo. E hoje a gente tá precisando muito no mercadinho que tá faltando muita coisinha. Se você bater a meta de 12.000 likes, eu faço um vídeo eu ir no mercadinho hoje ainda. Tipo remédio, mas não é. Aqui mais, ó. Tem bolinho de cenoura e com torta de ervilha que eu fiz ontem à noite. Aqui temos uva, foca, uva, maçã e banana picada. Olha, leite, óleo que eu faço com as coisinhas, óleo, bastante óleo. O leitinho dela que ela não tomou de noite, que eu deixo aqui. Minha amiga foi. Minha pai que vai me buscar. Um ovinho, olha, bem gostoso. Que eu frito. Gente, se vocês estão ouvindo só, desculpa, tá? Aqui, leitinho, que a gente tá usando muito leitinho esses dias, né? É, isso é verdade. Nas calzinhas um pouco pra Você bagunçou tudo. Vou arrumar, né? Todinho. Um pouquinho. A aguinha bem gostosa. E que nó, gente. Vocês devem estar falando assim, é a caixa vazia, mas não é caixa vazia. Vou mostrar pra vocês. Vocês viram a câmera pra mim. Aqui, olha, que nozinho. Bem gostosinho, olha. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Aí, tá vendo? Que nozinho. Eita, caiu, gente. Aqui, ó. Gente, porque não tinha aqueles quinozinhos que vem com a embalagem dourada. E tem esse roxinho. Bye, bye. Então, galera, foi esse vídeo. Se vocês gostaram, bate a meta já que é 10 likes, né, Vitória? Ela fez isso. Né, Vitória? É. Gente, então, beijo.